Fala pessoal, sejam todos bem-vindos. Hoje, fazendo aqui esse treino aqui com essa galera top dos contágios agressivos. Aqui ao meu lado aí, Thiago e o Dr. Emílio, fazendo aqui esse passeio, né? Na verdade, uma corridinha bacana, que a gente saiu lá do aeroporto e estamos chegando aqui em Luiz Correia, né? São 16 quilômetros que fizemos, saímos 4h30 da manhã, estamos chegando por volta de umas 6h10, 6h15, mas pegando esse amanhecer lindo na nossa praia de Atalaia, né? Um momento muito bacana de a gente praticar um esporte, né? Uma corridinha dessas vale a pena, principalmente com amigos, né? Ainda fica melhor ainda, né? Nossa prática. Então você que está sedentário, você que quer ter um estímulo nos seus treinos, entre em contato aqui com a gente, contagem regressiva, com a Marlene Sidoni, né, uma ótima profissional nutricionista, e assim desenvolver o melhor trabalho, né? Aqui no Runners, nossos treinos são segunda, quarta e sexta-feira, tá? Então vale a pena, tá? E aí, onde temos nossos mutirões, né, bacanas, que a gente faz longão, na verdade, né, no final de semana, tá? Então todo tem um acompanhamento com o nutricionista, tem as nossas planilhas que a gente segue com cada km, né, que a gente tem que fazer, né, no seu ritmo. Então aqui a gente estamos finalizando aqui no Bar do Calitos, na Praia de Atalaia. E aí depois a gente se reúne, todo mundo faz aquele café delicioso compartilhado, né? Então isso é bacana também. Isso é família, né? Família de corredores. Eu tô mais de um ano nessa vida de corrida. Eu gosto demais, né? Para mim isso aí é uma terapia que você vai. Olha que sol lindo. O melhor sol, entendeu? É esse horário. Você recarrega as energias, muita vitamina D que você recebe nesse momento. Então é um dos melhores momentos de você correr, tá? É nesse horário, tá? Finalzinho, começo de manhã para vocês, tá bom? E aqui nosso encerramento, fazendo aquela nossa oração, pedindo sempre proteção a Deus, proteção, saúde para todos nós, pedir também saúde às pessoas que também estão acamadas, precisando de saúde também. E é isso aí. Isso aqui é a família Contagem Regressiva fazendo um ótimo trabalho, tá bom? A gente vai ficando por aqui. Um forte abraço e fique com Deus, pessoal.